Olha, pessoal, tô tentando filmar bem aqui um monte de macaquinho que tem aqui no terreno da minha casa, aqui na roça. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui pra vocês. Olha lá, pessoal, olha. Eles são muito rápidos, não dá pra gente ver eles direitinho. Mas aqui tem bastante macaquinho, ó. Olha eles cantando aí, ó. Tem muitos aqui, tem uns pés de ingá e eles vêm comer ingá aqui no terreiro aqui de casa. Aí eles, ó, olha lá, ó, tem um lá. Agora as árvores agora estão bastante altas. Quando tinha os pés de ingá mais perto aqui, que tinha bastante ingá, o pé mais baixinho, a gente via muitos deles aqui na porta de casa. Tem bastante mesmo, tem muito, só que estão entre as folhas aqui, a gente não está quase conseguindo ver. Olha lá um. Olha, gente, tanto. Pulando nas galhas lá. Olha, gente, onde tem um aqui, ó. Olha aqui ele aqui, ó. Muito longe. Aparecendo as árvores. Olha aquele. Ah, mas é lindo. Ó, gente, isso aqui é na minha cozinha, aqui no terreno da minha cozinha. O privilégio que a gente tem de estar vendo aqui esses animais aqui no meio da natureza. Olha. Olha lá, olha. É na natureza aqui solto, livre. Olha. Na pontinha da galha tem um ali deitadinho. Olha ele lá. Olha ali, aquele pretinho ali, é o macaquinho, bonitinho. Aquele pontinho pretinho, olha lá ele. Deixa eu ver se eu consigo filmar mais de perto. Olha lá, olha pulando. Olha aqui outro, pessoal, olha. Na árvore, olha. Olha outro, lá na outra árvore. Olha, subindo. Ai, gente, mas que felicidade, ó, poder estar registrando esse momento aqui para mostrar para vocês. Olha aqui.
dá pra ver bem limpinho. Pois é, gente, eu queria registrar esse momento aqui pra vocês. Aqui os animais aqui, ó, silvestres no meu terreiro. Os macaquinhos, eles vêm comer ingá aqui na minha porta. Aqui no meu terreiro. E é isso aí, gente. A natureza é linda. E é por isso que temos que preservar. Para que os animais também possam sobreviver, né? Porque tem muitos animais aí que estão em extinção. E a gente também tem que fazer a nossa parte. Preservar a natureza, evitar aí o desmatamento. Olha aqui, até as minhas galinhas, elas aproveitam aqui, ó, para passear aqui dentro do mato, para catar os grilinhos, bichinhos. E não podia faltar aqui, olha só quem tá comigo. Não perde um vídeo, Jack. Pois é, pessoal, vou ficando por aqui. Um abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Olha aí, para vocês verem a distância da mata aqui para minha casa. Olha aí. Olha aí, pessoal. Eu quero mandar um abraço aí para Jamila em Barrocas, é na Bahia. Pessoal do Pernambuco. A família Sertão Mamoeiro. É isso aí. Um abraço a todos. Tchau.